Defensor da vida, o pastor Ronaldo Leite, da Primeira Igreja Batista, descobriu ter sido vítima de uma tentativa de aborto. A respeito desse assunto tão importante hoje, sobre vida, defesa da vida, aborto, eu não queria entrar com você assim tanto argumentando, dando dados científicos ou de direitos humanos, mas eu queria contar para você o meu testemunho. Como você sabe, está vendo nesse vídeo, eu sou um pastor, eu sou cristão e eu creio na vida como um dom de Deus, então eu creio num Criador. E esse Criador, certa vez, ele me mostrou algo muito interessante. Eu estava em um evento, num retiro espiritual, eu estava cantando uma música e esse Criador me mostrou um útero. Eu não sabia exatamente que era ele quem estava me mostrando a princípio, mas eu vi um útero e dentro desse útero eu vi um bebê muito pequenininho. E dentro desse útero eu vi entrar um líquido leitoso. E quando eu perguntei a mim mesmo, pensava eu, o que queria dizer aquela cena, ouvi uma voz que conversou comigo e disse: olha, esse útero é o útero de uma mãe que não queria esse bebê, então tomou um medicamento para que esse bebê fosse abortado. E quando essa voz acabou de falar isso comigo, entrou uma luz dentro desse útero. E aí então essa luz desfez aquele líquido e o bebê que estava já sendo deformado, ele ficou perfeito novamente, como eu tinha visto antes de entrar aquele líquido. E aí então eu conversando, e agora eu já sabia que era com Deus, com seu Espírito, com o Espírito Santo, eu perguntei a ele, o que significa essa luz? E o Espírito Santo naquele dia disse assim, ainda que essa mãe e esse pai não quisesse essa criança, fui eu quem quis que ele existisse. E eu chorei bastante naquele momento, ao ter aquela visão. E eu tive aquela visão, assim como estou vendo agora, quem está me gravando, aquelas pessoas que estão me entrevistando, eu vi aquilo perfeitamente. E logo depois, claro, veio aquela pergunta, de quem é esse útero? Quem era esse bebê? E o Espírito Santo disse para mim, olha, esse bebê era você. E ainda que tua mãe e teu pai não o quisesse por N motivos e N razões, eu desejei que você vivesse. E aquele dia mesmo, o mesmo Espírito me pediu para que eu testemunhasse outras pessoas. E eu disse, não vou contar, porque as pessoas vão achar que eu estou querendo dizer que eu sou iluminado no útero da minha mãe. Mas sabe por que o Espírito Santo me pediu para que eu contasse? Para que todos aqueles que ouvissem esse testemunho soubessem que eles existem, porque é a vontade de Deus, e Deus é a favor da vida, e sempre será. Que Deus te abençoe.